Proteja a sala. Precisamos proteger o contêiner biológico. Dispositivo aposto. Mantenha a distância e a todo vapor. Dispositivo posicionado. Deixa os trouxas virem. Tô fixando ela. Dispositivo ativado. Dispositivo posicionado. Missão aliada bem sucedida. Você precisa achar o contêiner biológico. Maravilha. O contêiner biológico foi localizado. Faltam 10 segundos. Faltam 5 segundos. Vá até o local do contêiner biológico.
Repondo munição! Volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Suspender a proteção da sala. Um agente aliado restante. Um sobrevivente. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Montar barricadas na sala para proteger o container biológico. Dispositivo ativado. Paradeiro do contêiner biológico desconhecido. Garantir a segurança. Dispositivo a postos. Dispositivo a postos. Armadilha montada. Que os trouxas virem. Armadilha preparada. Mantenha a distância. Missão bem sucedida.